já que você chegou até aqui, deixe o seu joinha e inscreva-se no canal que está aí embaixo do seu vídeo, no canto inferior direito. E pegue essa carona comigo, que tá muito bacana. Vamos lá. Escuta, como é que estão as coisas? Ué, estamos lá, né? Esperando o mercado, confesso que um pouquinho melhor. É. Acho que já melhorou. Esperávamos mais desde o início do ano, né? Sim. Todo mundo esperava mais. Todo mundo esperava, né? Virada de governo, esperava. Está um pouco mais lento, mas a gente falava até no almoço com outros amigos, durante a feira. Vai melhorando. Acho que parou de piorar, está melhorando devagarzinho, bem devagarzinho. Mas vai, vai, vai. Tem que fazer a nossa parte, tem que estar preparado, né? Acho que não adianta ficar chorando, mas sim estar preparado para esperar a reação maior. Não adianta nada. É. Agora, você se atuou muitos anos, você chegou a ser vice-presidente para a América Latina da Black & Decker, né? Isso. 30 anos de Black & Decker. 30 né? anos de Black & Decker. É. Mundo corporativo. Mundo corporativão. Um monte de relatório, um monte de planilha. Responde para gringo, explica o Brasil, muda governo. E agora? Dólar sobe, dólar desce. O que vamos fazer? Perdia mais tempo explicando o que vendendo. Ah, é verdade, é verdade. Complicado, sei como é que é isso. Eu trabalhei em multinacional também. É, não é mole não. Não é mole. Aí você saiu de lá e como é que você caiu... Então, virou um empresário de imóvel. Na realidade, isso começou um pouquinho até antes, até no planejamento do que vamos fazer, né? No corporativo, a gente tem vida útil. Você sabe que vai chegar, vai acabar, vai fazer lá a certa idade, tanto tempo. Se ficar caro para a companhia, vai trocar. Não ia ficar num boteco jogando dominó, jogando dama. Então, há uns 4 anos atrás, já preparando, jogando tênis com os amigos, o Beto, na verdade, um dos sócios nossos na empresa. Convidou, vamos entrar nesse ramo, abrir uma nova marca, né? Um foco inicial no online, que foi evoluindo depois, né? E hoje a gente ficou sócio de tudo, né? De duas empresas que se compram, a Reginês e a Mit, né? Sim. No começo o projeto inicial foi entrei de sócio só na Mit, que era uma marca nova, né? Uma marca de móveis com design mais contemporâneo, um pouquinho mais leve. E logo em seguida, e quando a gente foi evoluindo, abrimos uma loja dela, além do canal online, um pouco do canal corporativo, agora a gente vê um canal coworking, a gente vê vários canais e a empresa foi evoluindo a mídia. Com a minha saída, resolvemos juntar tudo, e não só a mídia, como a Reginês, que aí já é uma marca mais posicionada para o público A, um público maior, e hoje as duas estão juntas, né, e a gente, multicanais, né? Sim. Varejo, feira, atacado, online, marketplace, enfim, temos que atender tudo, né? É, não tem jeito. Esse mercado de coworking que você falou aí, parece que é um mercado bastante interessante para o teu, né? Pro teu ramo, né? Pro teu negócio, eu acho, né? Que pode ser todo também. Mundo precisa de uma todo cadeira, mundo precisa, de uma mesa. É verdade. O mobiliário é parte fundamental de qualquer ambiente de coworking, né? Exatamente. Como a gente tem esse, desde você pode ter o nosso, vamos dizer, o Reginês, que é aquele produto um pouquinho mais bacana para uma área comum, né? Uma recepção ou o que seja, e o próprio móvel do escritório, a mesa de reunião, que seja na marca Mid, né? Então a gente consegue completar e ter o panorama todo disso. A Mid, ela é mais moderna, né? Mais moderna, contemporânea, podemos dizer jovial, né? E também um posicionamento de preço um pouquinho abaixo, né? Exatamente para a gente pegar esses nichos, né? Claro. Um pouco mais acessível no nicho online, no próprio coworking, né? Nesses mercados de escritório, corporativo, hotéis, enfim, a gente tenta absorver um pouquinho mais esse mercado. E como é que é a tua estrutura de comercialização de vendas hoje? Comercialização de vendas, né? A gente atende o Brasil todo. O principal evento nosso, vamos dizer, a grande parte da é a feira. Essa feira onde a gente se encontra hoje, né? Ela ocorre 2 vezes por ano. O quanto que ela é importante? Ah, ela representa bastante no faturamento, né? Ainda é um modelo de negócio onde você tem muitos lançamentos. A gente faz lançamento de produtos. Para ter uma ideia, a gente está lançando nessa feira cerca de 500 produtos novos. É mesmo? Entre decoração e móveis, né? Essa é uma feira mais voltada para decoração. Nós temos também a Abimad, que é mais para móveis. Então você tem os dois segmentos. Que é quem? Quem vem aqui? Todas as lojas Brasil que vendem produtos móveis e ou decoração ou os dois. Então, esse pessoal faz as compras básicas e os lançamentos, não só nosso, como dos outros, claro. Pessoal da feira, nessas feiras, né? Então, ele vem fazer as compras dele, renovar
todo o mobiliário das lojas dele no Brasil todo. Teodoro Sampaio está em peso. É, então esse pessoal vem e compra, né? Vai comprar móveis, objeto de decoração, o que seja. Né? E depois você dá o segmento. Então vamos dizer, o camarada do interior de São Paulo, que veio, fez a feira, comprou, fez a primeira compra, aí nós vamos produzir, ele vai receber. Antes da outra feira, de outras novidades, ele pode repicar o pedido. Claro. Ele põe na loja dele, vendeu a mesa, vendeu as cadeiras, vendeu o objeto de decoração, o vaso, a caixa, a decoração, ele repõe e aí segue. Com representantes ou o nosso online, ou telefone, Instagram. Hoje você tem que ter vários canais. Tem que ter muitos canais, é multicanal. Muitos canais, porque é muito público e cada um quer trabalhar de um jeito. Né? É. E a gente vê, porque tem visto exatamente nessa tendência... Falamos outro dia, né? Você tem que ter o Instagram para poder vender, você tem que ter o WhatsApp, tem um cara que se adaptou e quer WhatsApp, outro que é e-mail, outro que ainda quer só por telefone, o outro que quer vir na feira e quer ser atendido pelo vendedor que ele trata, né? Outro quer ver, sentar na cadeira, pegar o vaso na mão, você tem de tudo um pouco, né? Tem. É, e na realidade eu acho que não dá para a gente abrir mão de nenhum desses canais. Não, né? Como empresas maneira... tem que se adaptar ao cliente. Como é que o cliente de quer? De maneira a gente nenhuma. Tem que estar lá, tem que estar pronto para ele. E como é que você está vendo esse mercado hoje? Ele está ativo, não está ativo? Ele tá quente? Tem muito que crescer ainda? Eu iria no teu último, tem muito que crescer. Né? Se notar, 4, 5 anos atrás, a gente experimentou uma economia... Para o Brasil, naquela época, quase um boom, né? Um pico de que a gente nunca tinha visto, né? Desenvolveu muito. E de lá para cá, a gente vem caindo, né? As vendas vêm caindo. Todos os segmentos, todos, não só é nosso. Tudo, né? Todo mundo rodando aí 20, 30, 40% abaixo do que já foi. Então, eu vejo que economia dando uma melhoradinha, um pouquinho de confiança, o Brasil resolvendo essas lambanças todas, só tende a crescer, né? Eu acho que tem muito espaço... E isso não é só a gente do Brasil que olha, né? O mundo todo vê e está pronto para pôr dinheiro, fazer aporte e colocar aqui. Porque é um mercado ainda com muito potencial, que já mostrou. Né? Exatamente. Já mostrou 4, 5 anos atrás o tamanho que era um iniciozinho do boom. Né? Não chegamos nem a explorar o mercado todo que o Brasil pode ser. Né? Então, eu gosto daquela potencial. Analogia que você faz do estilingue. Na verdade, a gente fala assim, olha, nós precisamos estar pronto que nem o estilingue. Você tem que estar pronto. Economia reagindo, quem já está pronto, com matéria-prima na mão, capacidade produtiva rápida de expandir, né? Pontos, canais de comércio para você colocar, você vai reagir mais rápido, né? Vai pegar a primeira onda que o mercado chega. Né? É óbvio que o estar pronto às vezes requer investimento que às vezes você não consegue fazer, porque está todo mundo trabalhando embaixo d'água, mas você tem que estar de novo, um olho no peixe, outro no gato. Não adianta você também querer, não, ser muito conservador, vem a onda e você não está preparado para atender o mercado, né? Entendi. Agora, qual é que é o destaque que você tem para os teus móveis? Qual é que é o diferencial dos teus móveis frente aos teus concorrentes? Acho que a gente é muito baseado em um design que é próprio, é nosso, né? Obviamente que tem produtos, tanto nas marcas, na Midi, como na Reginês. O design é exclusivo. Matéria-prima que a gente usa sempre de primeira linha, né? A gente procura sempre ter um preço justo para ela, né? Sim. Obviamente que você pode dizer, olha, mas a pessoa não gosta desse tipo de produto, não gosta da matéria-prima que a gente usa, de um pinus escovado, de um acabamento A ou B, mas é uma empresa que está, como Reginês, há 35 anos no mercado, né? Então ela é bem sólida e já mostrou bem que esse DNA, vamos dizer, de um produto... Sim. Bacana, sempre inovador, sempre trabalhando com matérias-primas do momento, com as tendências do momento. Isso já está comprovado, não de hoje, né? Tranquilamente. Sim. Acho que esse é o grande diferencial, né? Sempre ter algo novo para mostrar e alguma tendência nova para mostrar. Não dá, realmente não. Parou hoje em dia, você cai da bicicleta. Qualquer segmento, né? Qualquer segmento, o pessoal vem e atropela. Parou de pedalar. Claramente. Qualquer um, e muito mais rápido hoje, né? A gente vive num mundo muito rápido. E quando eu falo parou de pedalar, você não pode andar com a bicicleta no embalo, cara. No embalo, não dá. Você tem que... Tem que pedalar para valer. Não é pegar a descidinha, vamos suave. Não vai que nem vai, gente mais rápido. Não vai rolar. Vem. E tá mudando muito rápido tudo. Impressionante, né? Muito rápido. É isso que a gente falava dos canais de venda, né? Pois é. Antigamente você falava, não, vou ter uma feira e o representante ligando de tempos em tempos. Não dá, você tem que pensar no Instagram, tem que pensar no WhatsApp, no online, no... Enfim, né? Em tudo que seja canal, qualquer que seja o cliente, você atingir, né? E a tua equipe de venda?
que é uma equipe de venda tradicional, uma equipe... Ainda tradicional, a gente ainda está no tradicional, porém tentando se adequar a esses novos canais, né? Então é uma equipe já que está há um bom tempo, conhece muito produto, né? Ela sabe como tratar, porque é importante isso para nós, né? Como mostrar esse diferencial, isso, é diferencial, né? Do produto, né? Porém, de olho nos novos canais, como eu te falei, nós estamos indo, tem que estar com o Instagram andando, você tem que estar hoje em dia, caralho, eu queria o catálogo, dá para você mandar o catálogo impresso? Não me manda nada impresso, eu quero em PDF, me manda aqui via e-mail, ou via WhatsApp, o catálogo, que não me dá mais papel. Tem o cliente tradicional, não, eu quero o teu catálogo na loja, eu gosto de folhear na frente do cliente e tal, então... De novo, é adequar a cada tipo de cliente, né? E cada um deles exige uma coisa. Não tem muito jeito, não. Não tem jeito, não. E você concentra as vendas todas lá em Uberaba? Em Uberaba. Hoje a matriz é lá, né? Então, lá em Uberaba, a gente tem tanto a fábrica como a loja física nossa, que é lá. Tudo lá, né? Os representantes que estão espalhados mandam os pedidos para lá, as feiras também, né? Que acontecem, a gente concentra toda a operação em Uberaba. É uma região muito boa aquela, né? Vai bem. Eu diria que a gente tem, vamos dizer, boa mão de obra para a gente conseguir ter o produto nosso ser um pouco praticamente todo artesanal, então você tem que ter a mão de obra do marceneiro, né? Quase uma carpintaria em alguns cenários, serralheria, que é o forte, enfim, né? Então a gente depende um pouquinho, sim, dessa... A região é boa para isso, a gente consegue ter uma boa mão de obra qualificada lá. É bem diferente de um grande centro, né? Mas onde cada vez mais é raro você ter o artesão ou o cara que sabe fazer isso. Há quanto tempo que tem empresa? 35 já, né? Deve ter funcionário bem antigo lá, né? Tem funcionários antigos de muitos anos, hein, eu diria, né? É antigo que eu digo? É de muitos anos? De muitos anos, Não só de idade, como de muitos anos. Anos. A equipe é bem, bem coesa, né? Ele dá, tá muito, muitos anos, muita gente lá. Assim. E é legal, porque é difícil você... É difícil, eu converso com muita gente, né? E é difícil você conversar com uma pessoa, um empresário, que tem... Há 35 anos uma empresa e está levando Legal. E mais do que isso, eu acho, né? É o olho no mercado para você ir se modernizando. Você colocou bem a história da bicicleta, né? Se você não tiver de olho no que a tendência que está o mercado, você ficar naquilo, não, sempre foi assim, vamos continuar assim. Precisa muito cuidado com isso. Esquece. Não dá para sempre foi assim hoje mais, né? Cada vez mais velozes as mudanças. Então você tem que realmente se adaptar, né? Sem perder o DNA, a gente sempre fala, nosso DNA de produto, de design é esse, porém adequando ao mercado, né? Na verdade, a bicicleta está quase virando moto, quase virando moto. Pela velocidade que ela anda, precisa pedalar. Daqui a pouco a bicicleta não vai aguentar mais. Não aguenta não, né? Precisamos pôr um e-bike, alguma coisa aí para ajudar. Exatamente. Bom, Domingos, então é isso, cara. Estamos chegando no local que você pediu para eu te trazer aqui. Você vai ficar até quando em São Paulo? Fico até amanhã. Amanhã já volto para Uberaba. A feira continua até domingo, mas amanhã eu já vou na frente para já ir preparando o planejamento de produção e tudo. Né? Entendi. Pô, acabamos de chegar aqui. Bacana. Você faz uma selfie comigo? Vambora lá. Vambora. Obrigado pela carona. Imagina, hein? Eu que te agradeço o tempo que você gastou comigo aqui. Isso, um prazer. É ser do bem, me faz bem. Então, andando de carro, as coisas acontecem sim. Essa carona tá sendo boa pra você, também tá sendo boa pra você.